Tudo bem? Então, vamos cantar bem bonitinho para ficar, ó, bem feliz para a gente começar a nossa aula. Tá bom? 1, 2, 3. Qual musiquinha nós vamos cantar hoje? Papai no céu. Como canta essa musiquinha? Conta pra tia Tassi. Mãezinha no céu. Vamos cantar então? Vamos ensinar a Isadora? Eu não sei rezar, eu só sei dizer. A minha é diferente. Não, pode falar do jeitinho. Pode falar do jeitinho que você consegue. A tia Tassi está ouvindo. Vermelho é... Como é o azul, vovó? Azul é teu manto. E rosa é teu véu. Mãezinha, eu quero Te ver lá no céu. amor. Vai, Rezar. Depois. Eu só sei dizer. Eu quero dizer. É teu manto, branco é o seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. É linda a sua música, parabéns! Linda a sua musiquinha. Olá, Florença. Então, vamos juntar as mãozinhas para a gente fazer nossa oração, que a Maria já cantou a musiquinha. Vamos lá, juntou as mãozinhas. Papai do céu, nós te agradecemos por mais um dia. Abençoe a nossa família e nos dê muita saúde. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Hoje a tia Tassi trouxe, ó, a nossa latinha, ó. Como chama essa latinha mesmo que a tia Tassi falou? É a latinha sentimento, né? Dos emojis, ó. Das emoções. Ó, na latinha da tia Tassi, está escrito assim, ó. Como você está se sentindo? Como vocês estão hoje? Conta pra tia Tassi. Feliz, que bom que você está feliz. Temos que estar feliz, né? Não é legal ficar triste, né? Ó, chorando. Não faz bem pra gente, né? Agora eu tô feliz, fala bem. Então, a tia está procurando aqui o de feliz para te mostrar, que é como você está, né? Ó, feliz, ó, de sorrisão no rosto. Feliz, ó. Agora o bravo, esse aqui, ó, é o bravo. Olha a carinha dele, ó, muito brava, né? Tá até vermelhinho. Não é legal ficar bravo também. Eu quero de medo. O coração da gente fica dodói quando a gente fica com raiva. Então, não é legal, tá? Ficar com raiva. Agora eu quero de medo. Espera. Medo, vamos tentar achar o de medo aqui. Esse aqui, ele tá o quê? Com medo. E assustado, né? Ele tá até assim, ó. Ó, mas aqui ninguém tá assustado, né? Nós já nos conhecemos. Tem alguém doente aí? Olha, doente. Não, né? Ninguém tá doente, não, né? Nossa, ainda bem, né? Não estamos doentes. Quem já tomou café da manhã? Tomou? Olha, ó, que delícia! Funciona. Bebi leitinho. Tomou leitinho? Ai, que bom, né? Que delícia, ó! Quando vocês saem de casa, vocês estão usando a
O que você está usando? A máscara. Ó, é importante usar a máscara. Até o emoji está usando a máscara, ó. Não pode sair de casa sem a máscara para Agora eu quero ficar doente. não ficar dodói, né? Para não ficar doente. Quem está muito, muito, muito feliz, ó? Eu. Tá comemorando. Ah, isso mesmo. Feliz, né, Isadora? Florença, ó, bem feliz, até comemorando. Ô, tia, tem mais ou não? Tem alguém com vergonha da tia Tassi? Não, fala aí. Tá com vergonha, Florença? Não, Tá com né? Não precisa ter vergonha da tia Tassi, não. Não precisa ficar com vergonha. Então, agora, ó, o que que é esse aqui? Isso, ó. Silêncio, que agora a nossa aula vai começar, tá bom? A tia Tassi fica muito feliz, porque está todo mundo feliz. Vocês estão todos bem, tá bom? A tia Tassi fica muito feliz. A tia Tassi vai perguntar uma coisinha para vocês. É sobre a festa junina. Quem já foi batizado na fogueira? Será que vocês sabem o que é isso? Batizado na fogueira? Alguém já foi? Fala, não, eu não. Eu não. Isadora também não? E a Florença? Não. Também não. A tia Tassi é batizada na fogueira. Agora, no mês de junho e julho, também acontece o batismo na fogueira, além de dançar a quadrilha, né? Que é igual a musiquinha que a tia Tassi mandou para vocês. Vestir a roupinha, fazer as pintinhas com a pintura, amarrar de chuquinho o cabelinho. Além disso, tem esse batismo na fogueira. E a tia Tassi vai colocar para vocês assistirem uma historinha que fala do batismo na fogueira. Vamos prestar bastante atenção, tá? Ó, boquinha fechada, ó, passa o zíper, ó, tranca a boquinha pra gente, ó, prestar atenção, tá? Tá, cheiro. Fechou. Pronto. Lenda da fogueira de São João. A lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Se tivesse sombra, Maria ficou crendo que em breve ela daria luz a um menino. Maria então perguntou: "Que poderei saber do nascimento?" Isabel respondeu: "Era a fogueira brilhante. Assim você poderá ver de longe e saberá que ele nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Isabel cumpriu a sua parte. Certo dia, longe, grande fumaceira. Depois viu também umas chamas vermelhas iluminando o céu. Maria, então, foi à casa de Isabel e encontrou um menino. Esse filho, João, aquele que mais tarde batizaria e seria um dos santos mais importantes. Ele nasceu justamente no dia 4 de junho, dia de São João. Mamãe, eu acho que olha, assiste o desenho. Então, essa foi a historinha sobre a fogueira. Né? Ela estava esperando um bebê. E as duas eram muito amigas, né? E ela falou assim para ela: "Como que eu vou saber que o seu bebê nasceu?" Aí ela falou assim para ela: "Eu vou acender uma fogueira com fogo bem grandão, com
são chamas bem grandes e você vai saber que ele nasceu e vou erguer um mastro com um boneco. E assim ela fez. Quando ela viu aquela fogueira, ela sabia que a criança tinha nascido. E ela colocou o nome de João Batista. Então, amanhã, dia 24, é o aniversário de João Batista. É comemorado o dia de São João. Aí assim surgiu a fogueira. Quando surge a fogueira, no mês das festas juninas, vocês podem escolher uma pessoa que vocês gostam muito para ser o padrinho de vocês, para vocês batizarem na fogueira. É muito legal. Além da igreja, de quando vocês eram bebês, vocês podem ter os padrinhos de fogueira. Tia Tassi vai mostrar a imagem para vocês. Quem era São João? Ele é um santo muito importante. Ó, tia Tassi vai mostrar. Eles são 3 santinhos. Às vezes vocês ouviram falar em casa, tanto a vovó, né, quanto a mamãe falar do santinho. Olha que bonitinho. Tá vendo, Santinho? Santinho. João. Esse aqui, ele é Santo Antônio, se eu não me engano. Ele é conhecido como Santo Casamenteiro. As moças grandes que queriam casar, sabe o que elas faziam com esse santinho? Colocava ele dentro de um copo d'água, virado de cabeça para baixo, tadinho. Aí, quando elas conseguiam casar, elas tiravam o santinho de dentro d'água. Tem também o santinho que nós acabamos de ver da fogueira, ó. O São João. É esse aqui, ó. Ele é o São João. Também erguido nas festas juninas, tá? Amanhã, então, é dia de São João. É o dia dele. E tem mais um santinho, que é comemorado nas festas juninas. Esse outro santinho aqui, ó. Ele é o São Pedro. Ele protege os pescadores. Tá vendo que ele tem uma chave na mão, ó? Ele está segurando uma chave na mãozinha. Sabe o que eles falam que é essa chave? Que ele tem a chave das portas do céu. Lá do Papai do Céu. Diz que é a chave de lá. E ele faz chover. Quando abre as portas do céu e chove muito, diz que é ele. Por isso que às vezes a mamãe, a vovó fala assim: ô São Pedro, manda chuva para nós. Ô São Pedro, abriu as portas do céu hoje. Quer dizer que está chovendo muito. Eu não vou falar da vovó, que a mamãe já comprou e alguém já comprou um guarda-chuva para falar eu. Foi a vovó. Guarda-chuva? Isso mesmo, a gente precisa, né? Quando está chovendo muito. Então, o que nós vamos fazer hoje? Por isso que a tia Tassi pediu o papel colorido e os palitinhos de fósforo ou palitos de dente. Nós vamos fazer uma fogueira. Olha lá na parede da tia Tassi, ó. Tia Tassi tem uma fogueira também, ó. Para festa junina, ó. Tem um galho e o casal vestido para dançar quadrilha. A nossa fogueirinha vai ser assim, ó. Olha lá. A fogueira, ó. Vocês querem a Vai ser os palitinhos e os pedacinhos de papel picado vai ser a chama do fogo. E depois, lá em cima, ó, vocês vão fazer bandeirinhas do jeitinho que conseguirem, tá? A atividade é a
folha de número 12. Essa parte aqui, você. Atividade número 12. Vamos ter que fazer uma fogueirinha. Eu quero. Vai. Meu não é. Meu é vermelho, não é? Tem que passar. Pode contar. Papai, mamãe tá contando. Mamãe, eu deixei a mamãe contar. Montem a fogueirinha do jeitinho que vocês imaginarem que é uma fogueira, tá? Os pauzinhos vão ser a madeirinha. E depois os pedacinhos de papel fofinho. Tá bom? Agora de fazer a bola. Aí, ó, põe os pauzinhos aqui para você fazer sua fogueirinha. Aí a cola. Você quer que a vovó ponha aqui? Pode passar a cola. Ela foi na bola. Ela foi na bola. Não, é depois. Aí, ó, o tanto de fósforo que a vovó deu para você, ó. Palitinho para você fazer a sua fogueirinha. Isso, vamos fazer uma fogueirinha de São João. Aí eles ali bom ainda. Mas é pouquinho assim, tá? A vovó te ensina. Aí. Viradinha Agora a cabeça. você vai pôr nos palitinhos. Pode ir colocando os palitinhos. A vovó passou a cola, pode ir colocando do jeitinho que você quiser fazer a sua fogueira. Faz sua fogueirinha bonitinha aí. Os palitinhos, tá? Vai colocando. Não precisa pôr mais cola, não. É só pra cá agora. Agora é só colocar os palitinhos, Marina. Vai colocando seus palitinhos, montando sua fogueirinha. Aí põe a fogueirinha. Vai da Mamãe fogueira. vai pôr na cola e você vai pôr os palitinhos, tá? Em cima, tá? Tá. Tem os palitinhos aí, então? Você quer um palinho com os dedinhos? Aí da fogueira. Aí, que tá tocando bonita, hein, então. Vamos só colocar aqui. Vai eu? A folha? Uhum. Dá pra não se furar com palito. Então, coloca. Isso, desse jeito aí, tá ficando lindo. Tá ficando maravilhoso. Coloca. Olha só. Vamos fazer as bandeirinhas, né? Vai, sua fogueirinha. Pode tocar mais um pouquinho aqui. Não tinha. Tá aqui. Não sei onde eu... Viu? Talvez. Agora já chega. Pode escrever aí. Pega aí. Coloca mais dois pouquinho. E agora você tem Fica quietinho. põe o papel aqui. Você vai... Então, Olha a bola. Pode na bola ou não? Não precisa bola, não. Não, a bola para fazer o sapato. Ah, para fazer o fogo? Ah, tá. Eu fiquei no lápis roxo, pode ser? Pode. Aí eu vou... Você faz e pica os papelzinhos. toma mais essa. Você também tive a minha rosa? Pode. Feio? Não. Mais fácil aqui assim, ó. Pega, deixa eu vovó explicar. Você pega aqui, faz assim e vem aqui de novo. Aí você vai encher essa bolinha aí de fogo, de papelzinho. Tá? Aí não vai rabiscar mais, não. Senão vai ficar feio sua fogueirinha. Não, agora você vai pôr papelzinho. Vai colar papel, ó, para você fazer o fogo, ó, para virar a fogueirinha. Tá vendo? Depois
Eu amo. Ficou bem bonito. Do jeitinho que Olha, eu tenho uma bolsa de lápis, tá vendo? Pode colar os papéis. Eu vou cortar para você colar. Vai. Pega a palitinha e coloca. Cola aí. É pra eu cortar. Esses aqui, amarelinho, não tem, Maria. Não tem laranja, verde, claro. Não pega os coloridos para eu pintar, tá bom? Esse daí é pequenininho, corta bem pequenininho, você pegar lá. Você vai passar tudo a cola que você, ó. Um papelzinho bem pequenininho, você corta. Pronto, agora não vai cortar um pedaço desse, tá bom? Tá. Você vai brincar, Mas peraí, você vai Coloca. Tem bastante desse, né? Vovó Tá compra. bonito. bonito. Aí. Aqui, agora vamos picar um pouquinho desse vermelho, pedacinho. As bandeirinhas. Deixa a vovó tirar um pedaço. Deixei para as bandeirinhas. A vovó vai deixar o pedaço. Cola. Deixa eu Agora você fica um pedacinho pequenininho para você for pregar aí. Agora vamos os papelzinhos. Não pega mais. Nenhum mais. Tá, só esse. Só esse daí. Ai, que a cola já passou. Vai picando, vai picando um Cola os pedacinho. papelzinhos, tá? Aí, ó, tem que pôr mais desse também, tá? Aqui tem muito desse, ó. Porque a vovó vai guardar. Não, isso é uma fogueira. Não, é Vai, pequenininho. Vai, coloca o pedaço. Isso. Vai. Isso, vai pegando. Vamos cortar mais. Vai. Aí, ó, Vai pequenininho. pegando, corta mais. Que Aí, ó. flor? Outono? Fica bonitinho. Tem que pôr mais. Só meu dedo. A vovó te dá outra folha dessa. Não, eu só pra fazer a unha e deixa essa daqui e faz. Deixa essa unha Aí, aqui, ó, corta esse pedacinho aqui, ó. deixa a outra e Bem faz. pequenininho, tá? Pra ficar bonitinho. Deixa aí aquela e faz. Vai pegando. Senão, Vai mexer. fica bonito. Não dá mais nada. Muito feio. Aí, a vermelhinha. Corta pequenininho o papelzinho. Tá? Não consegue. Consegue, Vai. flor, vai. Vamos, minha filha. Cola. Vai pegando aí, ó. Vai fazer bandeirinha. As bandeirinhas. É para as bandeirinhas. Aqui é o fogo. Você fez. Ó, mas Vai, filha. É mamãe que tá para as fazendo a bandeirinhas. Isso. Vai mais perto desse amarelinho. Vai aí, ó. Olha essa, Zó. Corta pequenininho. Olha lá. É. Nunca tirou amarelo. Tirou. Aí, bandeirinha, igual aquela lá. E mais outra. Agora põe um rosa. Ah lá, as menininhas já estão desenhando as bandeirinhas. Aham. Vai, minha filha. Tá bom. Tá bom. Deixa eu botar aqui um pouquinho de cola. Aí, tá bonito, hein? Agora põe amarelinha. Deixa eu desenhar as bandeirinhas. Tá bom. Vira ela pra cá. Neguinha capa. Sim. Vai, cola. Agora você vai fazer as bandeirinhas. Ah, do jeito que você der conta. Tá bom. Feito que dê conta, tá? Pode fazer de várias cores. A bandeirinha da tia. Olha. Vira ela pra Da cá. tia tem bandeirinha.
outra cor, tá? Uma roxa. Mais. Tem duas cores de papel, tá bom. Deixa eu ver se você achou uma verdinha aqui. Meu. Que verdinho você Agora, olha, faz azul, Ah, faz não. vermelho. Pode ser. Desse jeito. É. Não sei. Muda, tá? Até aqui, ó. Vai, Flor, cola, Flor. Pega esse papelzinho e vamos. Aí. Vai, filha. Tá vendo? Tá ficando lindo, tá? Vai, continua. Até chegar. É, aí, agora tem verde, tem azul. Mas não. Amarelo, isso mesmo. Terminou, Isadora? Mas esse aqui, Eu saio, né? terminando, tá? Virada pra cá. Isso, assim. Um verde. Não. Mano, assina a mão pra tia que você vai mostrar pra ela sentir. Terminei. Deixa eu botar lá. Olha, ficou lindo, né? Não, levanta no quarto aí. Agora escreve seu nome, tá? Ficou lindo. Opa, tá saindo. Tem que passar mais cola. Cadê outra cor de menino? Tá pronto, não? Fica quietinho, não acabou a aula, não. Bandeirinha, você fica, tá? Não, laranja escuro. Tá vendo? Olha. Pode escrever o nome agora, Isadora. Pega a fichinha e escreve seu nome, tá? Do jeitinho que você conseguir. Aqui, ó. Pintar outro de vermelho. Aqui, ó. Então, do verde. Escrever seu nome, tá bom, tá? Aqui, ó, Isadora. Uma bolinha, ó. Pronto. Agora pintar outro de vermelho. Vai. Mostra pra tia. Vai precisar Seu nome direitinho. E vai fazer. Ou não? Você sabe fazer. Isadora, agora fala o S, faz. Não, cadê a minha? Depois você desenha isso ali. Não, vou porque esse E Ah, é surpresa? piloto, uai. Vai, faz o ar. Aqui, ó. Esse aí, Aqui, ó. pega pra baixo. Aí tem Tema Aí. aqui, ó, Isadora. muito longe. Você. Ó. Aí. Corta ele assim, ó. Eita, aqui é Viu? Agora faz o dedo. Agora faz o I. É isso mesmo, muito bem. Mais uma perninha para baixo. Aí. Isso, agora faz o O. O R. Olha, tia. Quietinho, tá bom. Nossa, ficou lindo. Mostra direitinho. Esse aqui caiu. Depois você pega de novo. Aí. Tem Olha. fala assim, tia, terminei. Ah, tá de parabéns. Prontinho, fala. Tá bonitinha. Ficou linda as bandeirinhas. Parabéns. É esse aqui de laranja. Vai. Então ele cai. Deixa eu bolar. Deixa assim agora. Pinta esse aqui agora. Não só. Vai aqui. Mostra pra tia Tassi. Deixa a tia. Mostra pra tia Tassi.
Olha que lindo! Ficou lindo, parabéns! Maravilhosa! Depois você escreve seu nome, tá bom? Tá bom, fala. Nome. A tia Tassi está falando com a Florença, meu bem. A tia viu seu nome. Isso mesmo, Tá senhora. Parabéns. Agora é só deixa eu secar. Aqui, bem pequenininho, tá? Puxa um tracinho Vocês pequenininho. fiquem com Deus, tá? Até amanhã. Aqui, ó, vou mostrar. Adora, Marina. Tchau, Florença. Sabe sim. Tchau. Até amanhã. É, tchau, Pati. Tchau. Tchau, tia. Tchau, princesa. Com Deus.